Percussionista, compositora, mãe da Aretha e do Malik e de Axé. Meu nome é Rita Zarte, eu sou cantora, compositora e diretora musical. Meu nome é Jordana Henriques, eu sou cantora, compositora, multi-instrumentista e arranjadora. Meu nome é Nina e eu sou musicista. Meu nome é Bey Smith, eu tenho 21 anos, eu sou compositora e produtora. Eu sou uma pessoa trans e eu faço as músicas que eu gostaria que existissem quando eu era criança. Meu nome é Cristal Werner, eu sou cantora, compositora, professora, arranjadora. Meu nome é Gutia, eu sou antropóloga e musicista, rabequeira, cantora, compositora, brincante, arteira, sem vergonha. Meu nome é Clarissa Ferreira e eu sou violinista, compositora e pesquisadora. Eu sou Caia Rodrigues, eu sou várias coisas. Eu sou artista, eu sou mulher, eu sou negra, eu sou professora, compositora e encantada com a vida. Meu nome é Paula Poçada, sou musicista, DJ, produtora e violinista. Sou Mari Martinez, sou jornalista, produtora cultural, assessora parlamentar, cantora, compositora, mãe da Rosa, filha da Luciane. E sonhador. Paola Kirst, esse é meu nome, e eu sou cantora, compositora, gosto de dançar, gosto de atuar e me reinventar. Eu sou a Joyce, eu sou tradutora de palavras, de imagens, de roupas e de pessoas. Meu nome é Vitória Proença, eu sou fotógrafa, designer, artista visual e agora diretora. Eu sou a Bel, sou compositora, cantora, professora, pesquisadora, pianista, toco sintetizadores, faço beats e ruídos, escrevo e teço redes entre mulheres.